Olá, meu nome é Ale Velho. Eu sou atriz, eu sou produtora executiva do canal Cubo em Portugal e eu tenho um convite para te fazer. Se você produz conteúdo audiovisual em língua portuguesa, você não pode deixar de se inscrever no sétimo Festival Internacional, O Cubo, de Cinema Independente em Língua Portuguesa. As inscrições vão até o dia 30 de setembro, está chegando. E para você saber tudo sobre o festival, é só você acessar www.canalcubo.com. Você pode se inscrever com ficção, com documentário, pode ser um curta pode ser um longa pode ser um videoclipe pode ser um programa pode ser animação tem muitas possibilidades e tem uma grande novidade esse ano vai ter premiação em dinheiro então é o seguinte vem para o nosso quadrado é o cubo é gratuito é só da play